Um casal está na cozinha. O homem lê um jornal. Meu amor, você se lembra do número do bilhete de loteria que eu comprei? Claro que sim, é muito fácil. 1, 2, 3, 4. 1234, por quê? O homem desmaia. Carlos, Carlos, querido, meu amor, o que que houve? A mulher pega um copo d'água, ela joga a água no rosto dele. Ah, socorro, socorro, eu tô afogando, socorro, me ajuda. O que foi? O que foi que aconteceu? É que você desmaiou, eu tive que jogar água para que recuperasse os sentidos. Água? Ah, sim, obrigado. Obrigado. Nossa! Qual era mesmo o número do bilhete de loteria que eu comprei? 1234. 1234. O homem confere o jornal e desmaia novamente. Carlos! A mulher pega outro copo d'água e joga no rosto do marido. Ai, socorro! Socorro! Me ajuda! Me ajuda! E agora? Você voltou a desmaiar. Outra vez? Sim. É que você disse 1234? Sim. 1234. Nós temos um bom colchão. Um bom colchão? Pra quê? Pra você por aí atrás, porque eu acho que eu vou desmaiar de novo. Não, não, espera. Ainda tá depressa. Não, não, não. A mulher impede que o marido desmaie, mas ele cai de cara num bolo. Ela levanta sua cabeça e ele está todo sujo. Então ela enche novamente o copo d'água e joga nele. Outra vez? Sim. Outra vez. Me desculpe, querida, mas é que... Sabe qual foi o primeiro prêmio da loteria essa semana? Não me diga que... Sim! Não! Sim! Não! Sim! Sim! Não! Digo sim, sim! Olha, olha, meu amor, olha só. Aqui está o número. E desculpe eu ter desmaiado, mas você compreende que uma notícia dessa natureza não se pode receber com pouco caso, não acha? A mulher, após conferir o jornal, desmaia. Querida! Meu amor, acorde! Então o homem enche um copo de água e molha o rosto dela. O que foi? Agora foi você que desmaiou. É que estamos milionários. Onde está o bilhete? O bilhete? O bilhete de loteria, onde está? O bilhete de loteria? Sim, o bilhete. O bilhete? Sim. Ah, o bilhete! Sim, onde está? Eu não dei para você guardar, não? Não, não está com você. Ah, sim! O bilhete? Carlos, por favor, não me diga que você perdeu! Não, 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 não se assuste. Eu devo ter guardado em algum lugar. Você quer que eu procure? Mas é lógico! Na sala, o homem revira todas as coisas. Ele abre os livros e joga no chão. Procura em cima dos móveis e levanta as almofadas dos sofás. Ele fica sem paciência e sua mulher chega. Então, achou? Aqui na sala não está. No quarto também não. Peraí, você procurou direito? Oh, mas é claro. Pois eu não confio muito em você. Deixa que eu procuro. Ah, você não vai encontrar. Eu já olhei muito bem tudo. O que deveria ter feito é lembrar onde é que você guardou. E agora quem poderá ajudá-lo? Eu! O Chapolin Colorado! Não contavam com minha astúcia? Sigo meus bons? Cuidado, Chapolin. Não se machucou? Não, já sabe que todos os meus movimentos são friamente calculados. Ah, ainda bem. Ai, mas que bom que chegou, Chapolin Colorado. Sabe, nós ganhamos 1 milhão de cruzeiros na loteria e meu marido perdeu o bilhete. Nossa! O pobrezinho desmaiou 3 vezes quando leu o número no jornal. 1 milhão. Claro, pessoas ambiciosas desmaiam quando sabem que ganharam dinheiro. Mas se nos ajudar a encontrar, lhe damos metade do dinheiro. Chapolin desmaia.
A mulher enche um copo d'água e joga no rosto de Chapolin. Palma, palma, não priemos cânico. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Suspeitei desde o princípio. Se aproveito de minha nobreza, não contava com minha sucessão signos bons. Eu acho... O que houve? Você desmaiou quando eu disse que se encontrássemos o bilhete de loteria, eu lhe dava metade do prêmio. Eu? É, mas não importa. Você ajuda a encontrá-lo. Não. Para mim, o dinheiro é o objeto mais frio que pode haver no mundo. Mas 500 mil cruzeiros lhe parece um objeto frio? Sim. 600 mil. Frio. 700 mil. Frio. 800 mil. Quente. 900 mil. Já me queimou. Ai, Chapolin, eu sei que não devia lhe oferecer dinheiro em troca dos seus serviços, mas não foi uma grande ofensa, foi? Mas que ofensa? Na verdade, ah, eu... Muito obrigada, Chapolin. Eu já devia supor que me ajudaria sem cobrar um só centavo. Eu? Sim. É isso que se chama de um autêntico. Um verdadeiro herói. Bom, mãos de sobra. Hã? Não, mãos de cobra. Mãos à obra. Você procura aqui embaixo e eu procuro lá em cima. Meu marido está no quarto. Ah, não importa. Já disse o velho e conhecido refrão: dois olhos veem mais que um coração que não sente. Não, olhos que não veem não deviam se meter a procurar. Não. Uma pessoa que tem quatro olhos vê mais que uma que tem dois. No quarto, o homem entra em um closet e Chapolin entra no quarto. Ele vai até uma cômoda e abre as gavetas. O homem sai do closet. Ele entra no banheiro sem ver Chapolin. Então Chapolin entra no closet. O homem sai do banheiro. Ele vai até a cômoda e abre as gavetas. Então Chapolin sai do closet e entra no banheiro sem ver o homem. O homem está impaciente. Ele sai do quarto, atravessa a sala e vai para a cozinha. Um ladrão entra na casa. Ele está com um saco pendurado no ombro e anda sem fazer barulho. Ele sobe as escadas em direção ao quarto. Ele entra no quarto e verifica que não tem ninguém. Ele vai até o guarda-roupa e abre as portas. Chapolin sai do banheiro e acha que o ladrão é o dono da casa. Olha... Oh, eu me rendo. Bom, com razão, não se encontra esse bilhete. Chapolin Colorado? Sim. O que está fazendo aqui? O mesmo que você. Está fazendo o mesmo que eu? Sim. Eu jamais teria pensado. Eu já tive que fazer coisas piores para ajudar outras pessoas, porque eu aviso que isso que eu faço é unicamente para ajudar você. Ah, você vai me ajudar? Claro, já procurou na cômoda? Não, procurava no guarda-roupas. Temos que revistar tudo. Você revista embaixo, eu revisto em cima. Ah, tudo bem. O ladrão se abaixa e bate a cabeça na gaveta e em seguida prende a mão. O que foi? O que aconteceu? Você machucou meu dedo com a gaveta. Puxa vida, deixa eu ver. Sara, Sara, mãozinha, avance. Não será hoje, Sara, amanhã. Sara. Essa não, Chapolin, essa não. Toma, Sara, Sara, rapidinho. Sara, Sara, meu dedinho. Sara, essa Sara, não, Chapolin. Mãozinha boa, fique boa, depressinha. Essa não, Chapolin. Mas que é isso? Não foi essa mão, foi a outra. Ah... Chapolin solta a mão do ladrão que estava presa. Bom, agora temos que continuar procurando por aqui. Sim, Chapolin, como quiser. Chapolin vai até o guarda-roupa.
Ele abre a porta e acerta o ladrão. Em seguida, uma mala cai de cima do guarda-roupa na cabeça dele. Chapolin pega uma caixa do guarda-roupa. Mas o que é isso? De quem será a ideia de ter dinheiro aqui na casa? Toma. Deposita no banco. No banco? Eu? Claro. Se não tem uma conta corrente, abra então uma poupança. O importante é que isso não fique aqui na casa. É verdade. Chapolin entrega todo o dinheiro nas mãos do ladrão. O ladrão está enchendo um saco com o dinheiro. Toma, vai, vai. Toma. Imagine só, você fica tão nervoso por 30 ou 40 mil cruzeiros, o que dirá quando encontrarmos o milhão? Que milhão? Um milhão? Ah, não se preocupe. Eu te prometo que vamos encontrar, nem que tenhamos que revistar, explorar, vasculhar e bagunçar a casa toda. A propósito, você já foi ao banheiro? Quê? Vai ver, você deixou lá, quem é que sabe, né? Não. Claro, estava inteiro ou era uma fração? Quê? O bilhete. Que bilhete? Ah, eu mesmo vou procurar. Vai. Espere! Chapolin entra no banheiro. A dona da casa chega. Meu Deus! Um bandido! Um bandido! O ladrão se esconde. Bandido! Um bandido! Calma, calma. O que foi? Tem um bandido em casa. Nossa! Eu vou avisar meu marido. Sim, vá. A mulher sai. Espera, o seu marido tá... Que... O ladrão sai do closet. Ah. Ouviu o que a sua mulher disse? Minha mulher? Sim. O que foi que disse? Que tem um bandido na casa. Um bandido? Sim. Não, tem dois. Dois? Claro. Minha nossa, eu tenho que avisar isso a ela. Você me espera aqui, mas tenha muito cuidado, hein? Porque essa gente é perigosa. Chapolin erra a saída e bate na parede. Tenha muito cuidado. Essa gente é perigosa, hein? Ele cai sobre o corrimão. A dona da casa chega. Oh, meu Deus. Você caiu? Não. Tomei um atalho. Mas eu não encontro meu marido. Está no quarto. No quarto? Sim. Pode ir falar com ele, que eu me encarrego do bandido. Melhor dizendo, dos bandidos, porque são dois, né? Quem disse? Seu marido. Ele viu? Mas vá depressa, e eles são perigosos. Ah, sim, obrigada. Chapolin tropeça. Fiz intencionalmente para ver se o bandido não estava escondido aqui embaixo. Sim, claro. Meu amor, é verdade que tem... A mulher percebe que é o ladrão e desmaia. Depois dizem que não existe amor à primeira vista. Chapolin está na cozinha. Ele assobia e sua marreta cai em suas mãos. Ele se esconde atrás da porta e quando o dono da casa entra, bate nele. É, mas onde será que está aquele bilhete? Ele tenta acertá-lo, mas o homem abre a geladeira e acerta Chapolin novamente. Onde está? Vou encontrar esse... Então Chapolin tenta novamente e o homem o acerta com a porta do armário. Credo! Mas é o Chapolin Colorado. O que é que você está fazendo aqui, Chapolin? Adivinha? Bom, talvez você tenha vindo aqui pra... Chapolin dá várias marteladas no homem, achando que ele é o ladrão. Já sei, vem aqui pra me bater. O homem desmaia. Não contavam com minha astúcia. Chapolin está com uma corda. O homem levanta e leva a outra martelada. Ele cai sentado na cadeira. Agora sim? E Chapolin o amarra. Vou te amarrar e vamos ver se é capaz de fugir, vamos ver. Chapolin rola a corda no homem enquanto ele está desmaiado. Chapolin se enrosca na corda enquanto o amarra.
Ele deixa os nós frouxos e prende sua própria perna, além de outra cadeira. Ele passa a corda em torno do homem desmaiado e cai. Ele tenta soltar sua perna. Então, pode fugir? Chapolin corre ao ouvir o grito da mulher. Ah, meu Deus! O bandido! A polícia! A pistola! A loteria! O quê? Palma, não priemos cânico. Já capturei um dos bandidos e amarrei. Sim, mas acontece que eu... Esse é meu marido. Agora o que nós temos a fazer é andar bem depressa para capturar o outro antes que seja tarde demais. Sigam meus bons... Quem você disse que é? Meu marido. Nossa, como mudou, hein? Era gordo, gordo assim. E esse aqui é o bandido. Esse aqui é... Sim. Suspeitei desde o princípio. Onde ele está? Lá no quarto. Sigam meus bons. Chapolin corre para o quarto e cruza com o ladrão. Boa tarde. Boa tarde. Porco. Tampinha. Chapolin pula o corrimão e cai dentro de um baú. O bandido o fecha lá dentro. O bandido sobe para o quarto. Ao entrar, Chapolin lhe dá uma marretada. O dono da casa chega. Onde está o bandido? Você é o bandido? Para servi-lo. Com licença. O homem foge. Ah. Chapolin está paralisado, pois levou uma portada. O ladrão pega sua marreta e dá várias marretadas em Chapolin. Ele cai no chão desmaiado. Ah, boa tarde. O ladrão sai do quarto e o dono da casa bate nele com uma panela. Nocauteado! O ladrão volta para dentro do quarto e desmaia. Chapolin levanta e empurra a porta no dono da casa. O ladrão se levanta. Ele pega uma cadeira e vai bater em Chapolin. O dono da casa entra, bate a porta em Chapolin e acaba levando uma cadeirada. Onde está? Aqui. O homem desmaia do lado de fora do quarto e Chapolin do lado de dentro. Oh, meu amor, bateram em você. Sim, me bateram duas vezes. Duas vezes? O ladrão bate nele. Três vezes. Pega, ladrão! Ai, Chapolin Colorado! Cuidado! Agarra ele, Chapolin! Agarra ele, você tem mais força! Não deixe ele escapar! Corre! O ladrão se esconde atrás da porta. Chapolin passa direto por ele e entra no guarda-roupa. O guarda-roupa cai. Nossa! E agora? O ladrão levanta o móvel e Chapolin sai de dentro. Desculpe, Chapolin... Mas é que eu pensei que você também tinha entrado nesta casa como ladrão. Já percebi. Mas agora você tem um minuto para abandonar essa casa. Como? Assim, sem levar nada? Mas é claro. Não. E o que vai ser do meu prestígio profissional? Eu tenho minha reputação de ladrão para zelar. Tá bem, tá bem. Olhe. Leve isto e não volte a pôr os pés nesta casa, tá bom? Não, nunca mais. Obrigado, Chapolin. O ladrão sai com um vaso. Bonito dia, não? Até logo. Os senhores têm uma bela casa. Chapolin, Chapolin, o ladrão já foi embora. Sim, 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 mas eu deixei ele ir. Já tomei o saco onde ele levava o dinheiro e já passou todo o perigo. Ai, ainda bem. Querida, Hã? Eu já me lembrei de onde deixei o bilhete de loteria que tinha comprado. Que eu bom. Tinha guardado nesse vaso que está aqui. No vaso que estava aqui.